Cheguei. Hoje nós vamos falar de ronco. Toda vez que eu ligo o carro, de manhã, faz aquele ronco violento, incomoda até a vizinhança. Já levei em mecânico, dizem que está tudo bem, procuro embaixo, não acha nada. O engraçado é que eu saio com o carro, isso que eu estou dizendo para vocês é o que eu ouço, que a turma liga para mim e vem atrás, mecânico particular, concessionário. Eu saio com o carro, na primeira esquina ele continua roncando, na segunda diminui, na terceira, na quarta, na quinta, sexta esquina, aí não ronca mais o dia inteiro. Eu posso ligar, desligar o carro, ele não ronca. E o que pode ser isso? Bom, aí é que eu pergunto, o seu estômago quando ronca ele não tem fome? É o caso da bomba, ela ronca porque ela não está bem alimentada. Tá, mas e por que depois da quinta, sexta esquina, aí não ronca mais? Então aí é que vem a explicação. O problema está no reservatório. Existe o reservatório, mangueira de alimentação, bomba, mangueira de pressão, caixa, mangueira de retorno e voltou no reservatório. Todo reservatório, com raríssimas exceções dos carros mais antigos, todos têm um filtro dentro, só que não tem como você desmontar. E o que é que ocorre? Todo óleo que circula, ele retorna. Só que ele não alimenta direito. Por quê? Ele filtra no retorno. Então, ele falta o óleo para a bomba. Aí, mas e por que depois não falta? Depois da quinta, sexta esquina? Conforme o carro vai funcionando, o óleo vai aquecendo, ele afina. Então ele consegue nutrir precariamente, mas ele consegue nutrir a bomba. Por isso que quando ele esfria, vem na temperatura normal, você chega à tarde ou à noite em casa, no outro dia de manhã, normal. Então, o que você vai fazer? Você vai tirar esse reservatório e lavar ele com qualquer sorvete, pode ser querosene, gasolina, qualquer coisa que dissolva. Aí ele tem a boca por onde você põe o óleo, o tubo mais grosso é sempre de alimentação. O tubo mais fino é o de retorno, e ali dentro tem o filtrinho. E tem reservatórios que você não consegue enxergar o filtro dentro. Então o que você vai fazer? Lavou ele bem, bater a água. Sempre fazer sair pelo caninho menor, que é por onde ele entrou e não conseguiu passar. Se você conseguir limpar, beleza, se não conseguiu, você vai ter que trocar esse reservatório. Outra coisa que ocorre muito, às vezes a pessoa fala, mas ele tem óleo, tudo. Isso aqui é uma mangueira moldada. Essa aqui por acaso é de uma D20. Mas quantos casos que tem, a mangueira ela já é feita dessa maneira, torta. Aí a mangueira, por uma questão ou outra, ela estraga aqui, qualquer coisa parecida, a pessoa vai e compra uma mangueira lisa. E o que acontece? Você dobra, ela aceita. Só que, pô, por que eu rodei uns dias, estava bonita a direção, beleza. Depois já começou a roncar novamente. Você se esquece que aqui circula óleo quente. Esse fluido que passa, aquele fluido vermelho que você vê, ele circula aqui. O que vai acontecer com a borracha? Ela vai começar a fechar aqui. Então tem o alimento, mas não consegue chegar para a necessidade da bomba. Então sempre que tiver que trocar a mangueira moldada, que é da alimentação, sempre comprar uma mangueira moldada. Nunca colocar uma reta se ela tiver curva violenta. Olha que nem se uma curva assim já é o suficiente, com a caloria ela vai fechar aqui. Então o óleo que ela manda, a hora que a bomba suga, ele não vai mandar o necessário para a bomba. Então ela ronca por quê? Porque tem fome. Mas o reservatório está cheio. E muitos dizem para mim, pô, tá vazando óleo na tampa do reservatório. Eu cheguei a colocar silicone, outros falam, coloquei massa. Nunca se esqueça que todas essas tampas, ela tem um pequeno furinho, que é exatamente para respirar. É um respiro que ela tem. Você não deve tapar. Se ela está fugindo o óleo pela tampa, é porque o filtro dele está entupido. E isso eu estou dizendo aqui, mas muitos mecânicos mesmo, não sabe disso. E você particular também, provavelmente não saiba disso. Então, quer dizer, agora, os que sabem, já sabem disso aí, tudo bem. Mas os que não sabem, é isso aí. Então, deu esse tipo de problema no seu carro, eu sei, olha, o que tem de carros, a gente que roda por aí, fora os telefonemas, as pessoas que me procuram.
a bomba ronca, depois durante o dia não ronca mais. Pode ir que é isso aí, é o reservatório entupido. E aí a pessoa diz, pô, mas eu não vejo filtro nenhum. Tem uns que não tem como você ver. E tem outros, se eu olhar pelo furo maior da tampa, você consegue ver, às vezes é quadradinho, é redondinho. É uma tela branquinha de nylon, bem fininha. Então, se você passar a escovinha de dente, colocar querosene, lava, deixa de molho, talvez você consiga limpar. Mas depois que você limpou, bate água nele, você vai ver, tapa. Você põe água pela boca e tapa o furo maior, o tubo maior, deixa o tubo menor. Você vai ver que a água vai fluir normalmente. Mas é a água que você vai usar ali dentro? Não, o que você vai usar é aquele fluido vermelho, o ATF. Então seca ele bem, depois você coloca óleo nele e você destapa, tira o dedo do caninho menor, vê se ele flui normalmente. Se ele fluir normalmente na saída, é sinal que ele vai fluir normalmente na entrada, porque todo esse óleo que está no reservatório, ele tem que passar por aquela telinha do filtro. Então na água ele funciona, para saber se funciona com o fluido. Se funcionou com o fluido, você pode pôr que aí não ronca mais. Tá certo? Tá explicado? Se tiver qualquer dúvida, você posta ali. E aproveita, se você gostou, se inscreva no canal. Se você está inscrito, dá um positivo lá, dá um like. Tá bom? Fui! Tchau!